Se tu está com Deus, caminhando com Deus, é um sinal de aliança, é um sinal que Deus te ha restaurado, te ha dado uma nova oportunidade de vida. E esse é o tema que vamos estar trabalhando nesse dia, andar com Deus. No livro de Gênesis, capítulo 5, verso 21 ao 24, habla assim de um personagem bíblico. Viveu Enoque 65 anos e engendrou a Matusalém. E caminhou Enoque com Deus, depois que engendrou a Matusalém 300 anos. E engendrou hijos e hijas. E foram todos os dias de Enoque 365 anos. Caminou, pois, Enoque com Deus e desapareceu, porque lhe levou Deus. Me encanta esta passagem. Que grandioso resumo de vida. Enoque anduvo com Deus. A frase andar com Deus aparece na Bíblia como uma expressão que equivale à vida de santidade e de intimidade e comunhão com Deus. Pero podemos fazer uma pergunta, fazer uma reflexão. Como podemos andar com Deus e nos dias atuais? A Bíblia nos dá a orientação e a regra que devemos seguir, pois ela nos revela a perfeita vontade de Deus, do Deus vivente. Em minha opinião personal, a vida de Enoque é um evangelho sem palavra, pois esse patriarca alcançou o testemunho de que agradou a Deus. O escritor de Los Hebreus, a Los Hebreus, escreveu o seguinte: por la fé Enoque foi transposto para não ver morte, e não foi achado, porque lo transpuso Deus, e antes que fosse transposto, tuvo testemunho de haver agradado a Deus. Uau! Hebreus 11, verso 5, que declaração maravilhosa. Pero, lo que é especificamente andar com Deus, segundo a Bíblia, segundo o que conhecemos da palavra do Senhor? Andar com Deus, conforme o autor aqui, o escritor de Hebreus nos revela, andar com Deus é andar por fé. Como lemos, pero sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que ele que se acerca a Deus creia que ele há e que é galardonador de los que lo busca. Isso está em Hebreus 11, verso 6. Então, se aqui está a clave, a fé é esse firme fundamento das coisas que se esperam, a convicção, das coisas que não se veem, pero seguramente existe. Foi ele pecado de incredulidade que impediu ao povo hebreu de entrar em Canaã. E Deus não queria andar com seu próprio povo que vivia em pecado de murmuração, pecado de idolatria. Deus quer um povo santo, um povo que anda por fé e não por vista. Seguimos adelante. Lo que é andar com Deus? Andar com Deus é andar em la luz, como descreve o Evangelho de João. Outra vez Jesus lhes falou, dizendo: eu sou a luz del mundo, e o que me sigue não andará em tenebras, sino que tendrá a luz de la vida. João capítulo 8, verso 2. Quem anda em tenebras não tem a companhia de la luz, não tem Jesus a seu lado. Então, se não está andando com Deus. Andar com Deus é andar em santidade, como relata a carta aos Hebreus, seguir a paz com todos e a santidade, sem a qual nada verá o Senhor. Então, se sem a santidade estamos apartados, estamos lejos do Senhor. Andar com Deus, o que eres? Eres obedecer e amar sua palavra. Respondeu Jesus e lhes disse: e que me ama, minha palavra guardará, e meu Padre lhe amará, e vendremos a ele, e haremos morada com ele. E o que não me ama, não guarda minhas palavras, e a palavra que habéis ouído não é minha, senão de meu Padre que me enviou. São João, capítulo 14, versículo 23 e 24.
Pero el profeta Amós também falou o seguinte: andarão dois juntos se não tiverem de acordo. Então, se nós outros devemos estar caminhando por la palavra, obedecendo la palavra, ponendo por obra, não solamente ser ouvidores de la palavra, pero praticante desta palavra. Então, se aí sim tu vai estar demonstrando que és discípulo de Jesus e que ama o Senhor e Salvador de nossa alma. Pero seguimos mais adelante. O que és caminhar com Deus? Caminhar com Deus é caminhar em novidade de vida. Com Cristo estou juntamente crucificado, disse o apóstolo Paulo, e já não vivo eu, mas vive Cristo em mim. E lo que agora vivo em la carne, lo vivo em la fé del Hijo de Deus, el qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. Então, se a vida passada de pecado, de coisas equivocadas, de coisas imundas, tu tem que rechaçar, deixar ao lado. Pero muitas das vezes não logramos fazer isso por nossa própria força. Aí entra Deus com seu Espírito, Espírito Santo, porque andar com Deus é andar segundo o Espírito, não segundo a carne. E digo a palavra do Senhor: agora, pois, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, los que não andam conforme a carne, senão conforme o Espírito. Ojalá o Espírito do Senhor esteja tocando o seu coração nesta hora. Quizá tu está caminhando a passos equivocados, se equivocando em sua rota de santidade e obediência ao Senhor. Eu quero te dizer uma coisa: por suas próprias forças tu não vai lograr. Não és por força, não és por poder, senão pelo Espírito do Senhor. Entrega sua vida hoje ao Senhor. Confie nele. Descanse no Senhor. Pare de tentar solucionar os temas de sua vida por sua própria força. Descanse no Senhor. Confie nele. E o mais, ele o hará. Seguimos adelante. Andar com Deus é andar em la verdade. Não tenho yo maior gozo que este, eu ouvir que mis hijos andem la verdade. Tem pessoas que lhe encanta a mentira, lhe encanta formular coisas, ocultar a verdade, transmitir uma vida de mentira, uma vida de contos de hada ou contos de história, de legenda. Pero não é isso que Deus está querendo de ti. Deus quer que tu se comprometa com Ele, se comprometa com a verdade. Deixa esta hipocrisia, porque às vezes não hablamos uma mentira verbalizada saindo de nossos lábios. Às vezes vivimos uma mentira. Deixa isso. Se tu está vivendo uma vida de mentira, está em la igreja e não vive uma vida de verdade, uma vida de santidade, Deus quer cambiar sua vida hoje. Permita que a graça de Deus e o amor de Deus venha cambiar sua vida agora e para sempre. Hago na aliança com este Deus poderoso. Pastor Andrés, o que é a verdade? Esta foi a pergunta que Pilatos fez a Jesus, mas ele não esperou Jesus responder, porque a verdade é Cristo Jesus. Jesus Cristo é a verdade. Jesus lhe disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Nada vem ao Padre senão por mim. Isso está em João, capítulo 14, verso 6. Pero no próprio Evangelho de João, no capítulo 8, versículo 32 e 36, Jesus habla dele, falando assim: conhecereis a verdade, e a verdade os harás livre. Assim que, se o Filho os libertare, sereis verdadeiramente livres. Quando conhecemos o Senhor, conhecemos a verdade de Deus. Quando conhecemos o Senhor, conhecemos que podemos ser perdonados, podemos ser transformados, podemos sair desta vida de pecado e entrar em no reino do Filho de seu amor. Então, se Jesus Cristo nos libera para caminhar com Deus, nos libera do pecado, nos libera dessa cadena, dessa escravidão, de nossa carnalidade, nossa debilidade, para viver com Deus, viver para Deus e adorar esse Deus. Então, se caminhar com Deus como caminhou Enoque, é caminhar em novidade de vida,
És andar com Deus, és andar segundo o Espírito, não segundo a carne. Caminhar com Deus, és caminhar em amor. Se tu não amas sua irmã no que vê, como amarás a Deus que tu não pode ver? Andar com Deus é andar em la verdade. Se tu não deixa esta mentira, la prática da mentira, la prática del pecado, como tu poderá caminhar com Deus? Porque caminhar com Deus é caminhar em humildade. Deixa esse orgulho, deixa essa hipocrisia, porque caminhar com Deus é caminhar em integridade. Caminhar com Deus é caminhar em retitude, é apartar-se del mal. Caminhar com Deus é caminhar com Cristo Jesus. Então, se entendemos aqui o seguinte dessa história, dessa narrativa de Enoque, porque o texto bíblico de Gênesis 5, versículo 21 ao 24, habla que caminhou, pois, Enoque com Deus e desapareceu, porque Deus lo levou. Foi isso que ocorreu com Enoque, porque Enoque foi transposto para não ver a morte. E não foi achado, porque no transpulso Deus, antes que foi transposto, teve testemunho de agradar a Deus. Irmão, minha irmã, querido gente, será que tu está agradando a Deus? Será que tu está fazendo a vontade de Deus? E eu aprendo aqui um conselho de ouro com a vida de Enoque. É essa: quanto mais eu ando com Deus, mais lerro me quedo del mundo e mais cerca de entrar na Jerusalém Celestial. Ouro, quanto mais eu caminho com Deus, eu me aparto del pecado e me acerco de la santidade. Quanto mais eu caminho com Deus, eu me aparto do inferno e me acerco ao paraíso, ao cielo do Senhor Jesus Cristo. Quanto mais eu caminho com Deus, mais me santifico minha vida, mais amo minha família, mas respeito meu esposo, respeito meus filhos. Quanto mais eu caminho com Deus, mais temor de Deus eu tenho. Assim como tu, Enoque, esse privilégio de caminhar com Deus, eu imagino, esta é minha imaginação, estava Enoque e Deus caminhando. E de repente, esta amistade, esta comunhão de Enoque com Deus, e Deus falava assim: Enoque, vamos para minha casa. E foi transladado para o céu. Oh, que maravilha! Assim ocorrerá comigo e contigo naquele grande dia do arrebatamento. Estamos nós outros, fazemos a vontade de Deus, caminhando em sua verdade, caminhando em sua palavra. E o Espírito Santo nos guiando a cada dia, porque sem o Espírito Santo não logramos caminhar com Deus. E naquele dado momento, num abismo cerrado de olhos, estamos com Deus pela eternidade. Oh, Maranata! Maranata, venga o Senhor Jesus Cristo. Eu quero caminhar sempre com esse Deus. E tu, querido ouvinte, eu quero orar por ti. Se tu não tem logrado até hoje caminhar com Deus, eu quero orar por sua vida, eu quero orar por sua família. Oh, Senhor Deus, Senhor, nem todos somos como Enoque, devemos reconhecer isso. Pero todos, Senhor, somos, Senhor, pessoas que necessitamos de Tu Espírito, necessitamos de Tu misericórdia, necessitamos, Senhor, desse perdão que vem da sangue de Jesus. Senhor, esta pessoa, Senhor, que tem boas intenções, que tem seu coração aí querendo Te ajudar, pero querendo se acercar a Ti, Senhor, que o quebrantamento, que o arrependimento, Senhor, venha, Senhor, frugir desta vida, através do Teu Espírito, Senhor, que o Espírito Santo esteja falando ao coração dessa pessoa. Deus meu, purifica esse coração para poder estar mais cerca de Ti. Guia, Senhor, nossos passos por esse caminho de santidade. Ó Espírito Santo de Deus, ajuda-nos, Senhor, a caminhar de modo que agrade ao Padre. Em nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que Deus te bendiga. Amém.